Hello, dear. Hey. What did you do last weekend? Oh, last weekend I visited my parents. Really? Yes. My uncle, my grandmother, my cousins. Okay, so uncle, grandmother, and cousins. Mm-hmm. Parents. Oh. Hey guys, welcome to Easy Peasy Languages. I am teacher Evelyn. I'm teacher Anderson. E no vídeo de hoje você vai aprender a diferenciar, né? Family, parents and relatives, tá? Uh-huh. Fique ligadinho aí que tem muita dica pra você, tá? Então vamos lá para o primeiro. Então, gente, family, tá? Então lembrando aí, né, que no inglês muitas vezes as pessoas têm dificuldade com os falsos cognatos, né? Uhum. Que vai entrar nesse vídeo aqui um exemplo pra você, fica ligadinho aí. No caso de family, é um cognato. O que, que é isso? Uma palavra cognata, ela é semelhante à nossa língua materna, que no caso aqui nós temos, né? Somos falantes da língua portuguesa. Então, family, ele se parece com a nossa... O que? Família. O que você está pensando aí mesmo, tá? Então, se eu falo a palavra family, já te remete aí no seu cérebro ou na sua imaginação, família, e você está super correto, tá? Então, por exemplo, como que eu digo em inglês que eu visitei a minha família que mora em Nova York? Vamos lá? I visited my family in New York last Christmas. Some of them live there. Eu visitei a minha família, né, lá em Nova York, no Natal, e alguns deles moram lá, ok? Então, family não tem segredo. The next one. Agora vamos para aquela palavrinha que ficou confusa que eu acabei de falar pra ali vocês. No começo, né, gente? Olha só. Parents. Quando a gente usa esse exemplo de parents, dizer uncle ou grandmother, Então quando a gente fala parents, nós estamos nos referindo à nossa mãe e nosso pai, ou seja, mom and daddy. Yeah. Então, ó, o que eu falei pra você, quando eu falo parents em inglês, o que, que você pensa imediatamente? Ah, parentes. É um cognato esse? Não, gente, isso é um falso cognato, tá? Então, falsíssimo. É um false friend, aquele amiguinho seu falso, né? Por quê? Parents não é parentes, tá? É o que acabou de falar pra você aqui, a teacher Evelyn. Yes. Vamos Mom lá? And dad. Então, dá um exemplo pra gente aí que você visitou os seus pais domingo passado. I visited my parents last Sunday. Ok. Eu também, easy peasy, né, gente? Então, agora, a nossa última palavra, que é relatives. Né? Pra gente não faz sentido em português, relatives. Faz? Relatives. Mas relatives é o que ela apontou lá no início do vídeo. Relatives é grandmother, grandfather, cousins, né? Então, qual que é o conceito de relatives? Relatives, it's a member of your family. Yes. É um membro da sua família. It's just a member of your family. Por exemplo, como que eu falo que eu visitei meus primos nas últimas férias que eu tive, tá? Então, I visited my cousins in my last holiday. Visitei meus avós o mês passado. I visited my grandparents last month. O que mais vai confundir é relatives and parents, tá? Uh-huh. Mas quando você, em português, pensar parentes, você tem que usar que termo? Relatives. E quando você pensa em pais, pai e mãe, tem que usar? Parents. Gente, agora, I'm sure, eu tenho certeza que você não vai usar mais parents pensando em parentes, porque agora você sabe que você vai usar relatives. Olha que sensacional, não vai pagar mico mais, né? Porque aqui, agora você está com a galera do Easy Peasy Language. Aqui nós somos, ó, nós somos, né? Já disse tudo. Então, gente, thumbs up, like, subscribe, share. Temos Instagram, temos a página no Facebook. Thank you for watching and have a lovely day. See you soon. It was our pleasure talking to you. Okay? Bye. Bye. See you. See you.